liga o som. E pra todo mundo entender minha mensagem, vai ter legenda e o Rogério vai estar falando aqui embaixo com vocês, tá? Você já tirou seu título de eleitor? Se você tem entre 16 e 17 anos ou completa 16 anos até o dia 2 de outubro de 2022, igual a Érica aqui, o que é que você tá esperando? É a sua vez de brilhar e fazer os números do TSE chegar ao top 1. Esse ano, a taxa de jovens que emitiram o título de eleitor é a mais baixa da história do TSE. E nós precisamos mudar isso. Vem cá, é super fácil. É só entrar nesse site do teu próprio celular, igual eu tô fazendo aqui agora. Tire foto ou digitalize os documentos. Acesse o Título Net no site do TSE e preencha com os seus dados e anexe as imagens dos documentos. Acompanhe sua solicitação pelo sistema de acompanhamento do Título Net e, finalmente, baixe o seu título digital pelo aplicativo E-Título. Isso vale para você que mudou de cidade e precisa regularizar seu título. Até o dia 4 de maio é a sua chance de escolher quem vai lutar pelas suas causas. E aí, ficou alguma dúvida? Tem tudo explicadinho no site do TSE. E lembre-se, o seu voto pode mudar o nosso futuro.